E ainda falando em saúde, mais de 300 profissionais da Força Nacional do SUS participam de treinamento para melhorar a atuação em casos de desastres naturais, como enchentes e deslizamentos de terra. A gente volta agora ao Ministério da Saúde com a repórter Ana Gabriela Salles. Ana Gabriela, boa noite. Boa noite, Renata. O foco dessa capacitação é a prevenção a desastres nas 12 cidades sede da Copa do Mundo de 2014. Ao meu lado, o secretário executivo adjunto do Ministério da Saúde, Adriano Massuda, nos dá mais detalhes. Boa noite, secretário. Bom, como funciona esse treinamento? Que tipo de capacitação os profissionais de saúde recebem? Esse é um primeiro treinamento da Força Nacional do SUS para formar profissionais de saúde, entre médicos, enfermeiros, profissionais da área de vigilância, na gestão de situações de desastre. É uma formação muito importante para que, numa situação de emergência, os profissionais possam estar habilitados para coordenar ações de resposta. E a Força Nacional do SUS já está de olho, então, em grandes eventos que o Brasil vai sediar. Por que foram escolhidas essas cidades? Esse treinamento visa a formação do profissional para atuar em missões da Força Nacional, em situações de desastre, emergência de saúde pública, mas também para apoiar a organização das ações de emergência nas cidades. Então, tendo em vista a Copa do Mundo em 2014, a gente privilegiou a cidade-sede para que essas cidades possam estar preparadas na eventualidade de uma situação de emergência, um desastre, né, elas possam ter capacidade de resposta a esse tipo de situação. Outros cursos estão previstos ou encerra nesse aqui em Brasília? Não, sem dúvida, outros cursos estão previstos até o final de 2013. A nossa previsão é formar 1.000 profissionais de saúde para atuarem pela Força Nacional do SUS. O investimento previsto do Ministério da Saúde nessa prevenção? A gente tem a previsão de investimento de 30 milhões, que envolve ações de treinamento dos profissionais de saúde, aquisição dos insumos necessários para atuar em situações de emergência, como hospital de campanha, kits de calamidade, com medicamentos e materiais para primeiros socorros. Obrigada pela participação ao vivo. Voltamos ao estúdio. Renata. Obrigada pelas informações, Ana Gabriela.